Olha a merda que tu fez, mano. Tirou o headset do juiz, mano. Caralho. Aí é pica. Deus sabe, Kratos. Deus sabe que escapei. Despacha-te. Consigo ouvi-lo. Aproxima-se. Por favor, ajuda-me, Kratos. Depressa! E vambora subir. Mais rápido que isso? Lembra o teu propósito, espartano. Lembra-te porque chegaste tão longe. Prepara-te, espartano. Sabes o que tens a fazer. Eu levarei o labirinto. Levá-la-ei para onde ela pertence. Caralho, chat. Tá de manhã, mano. Isso que é compromisso, hein, meus queridos. Espero que vocês deem valor a isso, hein. 12, livezinha de 12 horas, meu parceiro. Corrego o Prime aí. Eu não tinha pegado essa porra.
É agora? Solta a rapariga. Tamo aí, Diego. Tamo na missão, a gente. Falei que ia fechar essa porra hoje, eu vou fechar essa porra hoje, meu parceiro. Vai dar merda aí, hein, Panora. Caralho. Foda-se. Quem disse que o quadrado não encaixa no círculo redondo? Quem disse? Ele tá cagando. Foda-se. Caralho, Cleitinho. Sabe que não tinha necessidade disso, né? Esse negócio aí era pra girar só pra aquela flor de que protegia a caixa descer, né? Não tinha necessidade de se enrolar com essa pipa toda aí, mano. Aí, ó. Traumatizou a criança. Consigo vê-la, Kratos. Nas trevas, as chamas da esperança libertar-nos-ão. Pandora, não! Sabes porque estou aqui. Foi por isto que tu me trouxeste cá. Encontrarei outra forma. Não, Kratos. Não existe outra forma. Não, Kratos. Volta-me. Não, criança. Não sou uma criança. Estás a magoar-me. Estou a magoar-me. Deus! Zeus, a tua opção por esta ui. Coisa tornou-se algo disparatada, meu filho. Solta a rapariga, Zeus! Não confundas este objeto. Esta construção. Eu tô há 12 horas em live para escutar isso. Mas talvez já o tenhas feito, espartano. A tua demanda por Pandora, a tua tentativa de penitência pela família que massacraste, não trouxe nada senão devastação ao Olimpo. Olha à tua volta, vê o que fizeste. Ah, ele quebrou a porra toda, mas no Ascenso ele é pedreiro, porra. Apenas vejo o que eu vim para destruir. Ixi. Ter pena de ti foi o meu maior erro, Kratos. Assim como ter pena desta coisa, provar-se-á ser o teu maior erro. Isto não tem nada a ver com ela. Isto tem tudo o que ver com ela. Põe-a no chão! Põe-a no chão. Como queiras. Quebrou. Fila da puta! É só isso que você sabe fazer? Vou te enfiar a porrada que nem no God of War 2. Eu enfiei, eu te esculachei. Ah, tu acha que é o Raiden no Mortal Kombat, você?
acaba com essa loucura. Rapariguei grandão. É mó merda que tu quer ver a cutscene, mas tu tem que prestar atenção no botão, mané. O botão aparecer na extremidade da tela é um erro. O botão tinha que aparecer no meio da cutscene, porra. Que nem é no God of War 1, velho.